Alden, avançado cabo-verdiano do Marítimo, terceiro melhor marcador da liga, superado apenas pelos colombianos Freddy Montero e Jackson Martinez. Alden custou ao Sporting 1 milhão e 400 mil euros. Como é que você passou essa experiência, por favor? Está a ser uma experiência fixe, porque é um sonho desde a infância, jogar em clube, no Sporting. Não consegui os objetivos, agora é mais uma época que está bem começar. É para pegar força, para o máximo que eu consegui se enganar em clube e da minha povo, minha família principal. Tchau, alegria. Está a jogar, vai meter a bola, passa o primeiro remate e o golo! É de Elda! O Internacional Cabo-Verdiano apareceu na área depois de uma insistência de Ricardo Esgaio e Elda! Como é que você sente para ser autor de aquele golo que Cabo Verde tanto que precisava para ser apurado na CAN 2015? Ah, foi um momento feliz de um estudo, né? Que Cabo Verde não precisava daquele vitória, não precisava ganhar jogo para não poder apurar. E graças a Deus não consegui, enquanto não consegui ajudar a minha seleção, que era mais importante. Sendo mim a marcar, ou se fosse outro a marcar, ele era igual, era a mesma coisa. E ainda bem que não consegui mais esse feito, e agora continuo a ter o tempo para não conseguir mais outros para falar.